Oi, galera! Tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com a Rafa. Oi, galera! Pra poder fazer arte com massinha. Isso aí, a gente tem vários potes de massinha aqui. Pra ser mais exata, 8 potes pra cada uma com várias cores. E a minha mãe, que tá ali atrás das câmeras, vai ter que falar um tema. E a gente vai ter que fazer esse tema. Pode ser comida, objeto, qualquer coisa. Eu tô muito ansiosa porque eu adoro brincar de massinha. E você, Rafa? Eu também gosto muito de brincar de massinha. Quando eu era menor, eu brincava bastante. E quem vai decidir quem venceu são vocês. Isso aí, vocês vão deixar bastante comentário aqui. E também votar aqui nos cards qual foram as esculturas melhores. Se foram as minhas ou se foram as da Rafa. Então assiste o vídeo até o final, deixa bastante like e se inscreve aqui no canal pra gente fazer 6 milhões de ajudas. E se você quer assistir, vem comigo! Olha só, gente, quanta massinha a gente tem. A gente tem roxa, branca, rosa, laranja, verde, amarelo, vermelho e azul. E a gente vai ter que fazer várias artes com elas. Então vai lá, mãe, dá oi. Oi, gente, tudo bom? E agora fala um tema. Então, eu tô pensando em comida, porque eu adoro comida. Aí uma coisa que é bem legal e que a gente tá sempre comendo aqui em casa é hambúrguer. Hambúrguer! Então vamos lá. Cada uma tem só um minuto pra fazer. Um minuto pra fazer o hambúrguer. Os nossos hambúrgueres já ficaram prontos e vamos lá que a gente vai mostrar pra vocês. Esse daqui é o hambúrguer da Rafa. Fala o que tem no seu hambúrguer. Meu hambúrguer tem o pão, o tomate, o alface, o queijo, a carne e um pouquinho de gergelim. O meu hambúrguer ele tem o pão, o queijo, o tomate, o alface, a carne e também tem um pouquinho de gergelim. Qual hambúrguer vocês mais gostaram? O meu ou da Rafa? Comenta aqui se você gostou mais do meu. Comenta a hashtag VaiTimeJu. Se você gostou mais da Rafa, hashtag VaiTimeRafa. Ai, eu amei o meu. Dá até vontade de comer de verdade. Pena que não pode. Vamos lá, mãe. Fala um próximo tema. Próximo tema é sorvete. Sorvete. Sorvete, vamos lá. Eu não gosto de sorvete. Todo mundo ama. Não olha o meu, João. Por que eu iria olhar o seu aqui? Você quer me copiar? Eu? A massinha não sai. Já ficou pronto, a gente já fez sorvete. E olha só, esse foi o meu sorvete. Ele é uma casquinha, tipo a do McDonald's. Tem cone. E o sorvete é de baunilha. O meu, ele é uma casquinha também, mas é aquele sorvete de bola, né? Ele tem duas bolas, uma bola de morango, uma bola de uva. Eu botei algumas bolinhas aqui pra imitar uns confetes e tal. Acho que é um sorvete bem gostoso, olha só. Isso aí, gente. Se quando você for comentar de qual time você é, bota assim, tipo hambúrguer, aí bota hashtag qual é o time, sorvete, hashtag qual é o seu time. Isso. Eu amei o meu. Que delícia. E qual será o próximo? Qual o próximo tema, mãe? Qual o próximo? O próximo tema é cookie. Cookie. Porra, eu tenho massinha marrom pronta. Olha só, galera, como ficou o cookie. O meu ficou assim, ó. Ele é marronzinho, ó, de chocolate com gotas de chocolate branco. Eu diria que está uma delícia se isso aqui fosse de verdade, hein? Quem aí gosta de cookie? O meu cookie, ele tem gotas de chocolate tingido de vermelho e é chocolate belga. Eu diria também que está uma delícia. Que vontade de comer. Eu amei. Não esquece de comentar para qual time você achou mais bonito. Vai, mãe! Próximo! Próximo tema, mãe, qual é? Cupcake! Ai, cupcake! Já vou aproveitar a massa do cookie. Gente. A cobertura vai ser de chocolate. Gente, olha só, o meu já tá pronto. A Ju tá aqui fazendo o dela, terminando. Ela já vai mostrar pra vocês. E o meu, ele tem uma cobertura de morango, mas a base dele é de chocolate. Então quando você morde assim, ó, é chocolate com a cobertura de morango e uma cerejinha pra dar um toque, né? Um toque especial nele. Eu
Acho que tá muito bom. Vamos ver se da Ju vai ficar tão gostoso quanto o meu. Com certeza. E aí, já tá acabando? Tô quase, hein? Tô quase. O que, que será que ela vai fazer? Cupcake mais bonito do que o seu. Será que vai ser mais bonito que o meu? Uou! Só que não, só que não. Vai, Juju, vai, Juju, vai. Assim. Assim. Ai, ai, ai. Ai, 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 tadinho, ela vai chorar. Ai, ela vai chorar. Vai ficar péssimo na relação. Ai, tadinha, beija ela. Ai, sangue. Beija ela. Gente, esse é meu cupcake. Ele é um bichinho com rostinho, como se fosse um cocôzinho, mas ele tá bem fofo. Ele é um cupcake de chocolate, cobertura de chocolate, bolo branco por dentro. Quando você corta, sai recheio de doce de leite. Ele é uma delícia. Esse daqui em cima é brigadeiro. O meu, bota ali do lado. Qual que é o mais bonito, galera? Comentem. Meu Deus, ele também. Comentem. E vamos fazer outra coisa. O que, mãe? Eu quero que vocês façam um cacto. Um cacto! Ai, meu cacto vai ficar lindo. O meu vai ficar muito mais queridinho. Olha, gente, meu cacto já ficou pronto. Que isso? Eu sou mais rápida que você. Porque a pessoa deve estar feia. O meu não tá feio, nada. Gente, meu cacto já tá pronto aqui, só esperando o Daju ficar pronto. Esse é o meu cacto. Ele é igual aquele ali do cenário. Ele tem as bolinhas brancas, que são as luzes. E esse aqui é o meu. Ele não é muito parecido com o do cenário. Ele é mais bonito que o do cenário. Ele tem essas bolinhas brancas que são os espinhos, não são luzes, são os espinhos. Ele tem um balde aqui bem grandão pra sustentar ele. E ele é como se fosse um cacto, gente. Isso aqui são os braços. Ele tá fazendo... Ela tá fazendo cacto. Tá bem bonito, tá bem parecido os dois. Então vai, mãe, qual que vai ser o próximo? O próximo vai ser um sushi. Eu já sei como eu vou fazer. Quem aí gosta de sushi, gente? Eu não gosto nem um pouco. Eu gosto, eu amo. Oi? Brincadeira, eu odeio. Tira, gente, ela não gosta, não. Não, não, pega um pouco dessa massinha. Não, não, pega uma massinha. Não, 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 não. Desfaz ele seu hambúrguer. Não vale pegar a massinha do adversário. Olha só, gente, meu já tá pronto. Olha como ficou bonitinho. E o meu só falta fazendo detalhes. O Daju tá fazendo detalhes, ó. O meu tá assim, bem lindinho. Eu acho que isso aqui é sushi, não sei. Parece até um negocinho de salsicha. Parece sushi. E o seu, Ju? Olha, gente, o meu sushi. Ele é um arrozinho com salmão e ele tem essa folhinha. O meu é arroz com salmão só, não tem folhinha nenhuma. Mas eu achei que a cor do meu tá melhor. Né, gente? Bota aqui qual que você gostou. Bota aqui qual que você gostou mais. E aí, mãe, qual que é o próximo? O próximo é uma coisa que vocês gostam muito, a Juliana gosta muito. Eu já acho que eu já sei o que é. Posso falar? Flamingo? Pode. Exatamente! Um flamingo! Eita! Eu tenho uma massinha preta. Flamingo é preto? Não! A minha massinha rosa sumiu, você roubou. Eu não roubei, meu pote tá aqui, ó. Mas tá faltando pote da minha. Eu tinha um pote cheio. Ó, oh, já tô acabando. Você tá perdendo. Também... Não. Nossa, o Flamengo tá muito feio. Mostra. O meu tá muito feio nada. Ah, não. Deixa eu ver. Mostra aí, Rafa. O meu tá ficando feio? Não, tá ficando feio. Tá horrível. Então tá bem... Tá igualzinho aqueles Flamengo que a gente viu lá na Disney. Tá horrível. Gente, tá horrível. Perfeito. Hoje é horrível. Tá igualzinho. Atrás da Rafa tem um, gente. É ó, inveja que ela tá sentindo. Meu Deus, tá lindo o dinossauro da Rafa. Ô, oh, saiu o Flamengo. É um flamingo. E o seu, Ju, não tá pronto. Ih, parece até uma ave. Ai. Sem cabeça. O flamingo é o quê? Um dinossauro? Ele é uma ave, ai, mostra né? Mostra aí, mostra. Pô, olha o pescoço do meu, tá igual do flamingo. Gente, o seu tá igual um passarinho. O seu não tá um flamingo. Pássaro rosa. Desclassificado. Segura a cabeça, segura. Para, gente. Pô, eu tô mais bonito. Tá nada, tá parecendo uma... Gente, ele não tem nem... Pô, tá parecendo um passarinho. Ele tem bico. Outra cor. E o bico. Ai, gente, olha aí, ó.
Vê qual que tá melhor, galera. Comenta aqui embaixo. Ah, oh, meu Flamengo. Qual que tá... Não, levando em consideração que tem que estar parecido com um flamingo. Não é com um passarinho. Ah, ficou bonito. Flamingo é assim, Ju. Pô, então, vamos para todo amassado. Vamos para o próximo e último. Qual não, que é, último, mãe? Não. O último sim. Então, agora o próximo e último é um biscoito recheado. Vamos lá. Que o meu vai ser melhor, com certeza. Ih, ela tá se achando. Ela tá se sentindo. Meu biscoito recheado ficou assim. É um Oreo. O meu é um traquinas de morango. O dela é aquele Oreo super, né? Que é lotado de recheio. O meu é tipo traquinas mesmo, que é um pouquinho só de recheio. Isso aí, volta aqui qual que você mais gostou. O meu tá tão lindo. Não faça isso. Tô mordendo. Olha só o meu por dentro. Olha o meu por dentro. O meu é majestoso por dentro. Nem dá pra ver o seu recheio por dentro. O meu dá. É porque eu vou... Volta aqui qual que você gostou mais. E agora, galera, o vídeo está chegando ao final, né, Ju? Pois é, infelizmente, mas não fiquem tristes, porque se vocês quiserem, vai ter a parte 2 desse vídeo. Então comenta aqui, vota qual foi seu preferido, se foi hashtag vai time Ju, ou se foi hashtag vai time Rafa. Com certeza foi hashtag vai time Ju. Também deixa muito like pra gente saber que você gostou desse vídeo, que você quer mais. E também me siga nas redes sociais, vão estar aparecendo aqui na tela. Instagram e Facebook é Balta J, bem fácil de memorizar. E também pra você se inscrever no canal, só clicar na minha foto, olha só que foto bonita, tá aparecendo aqui a foto. Clica nela. E tem aqui dois vídeos também. É verdade, só você clicar neles pra ver outros vídeos super legais. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.